Bom, hoje comemoramos aí os 73 anos aí do nosso Maraca, aniversário desse estádio mais charmoso e mais importante do mundo. Mas quem comemora mais ainda somos nós, que fazemos parte do futebol, né? Diretoria, jogadores, torcedores, né? O Rio de Janeiro. Então, que até o próximo jogo a gente se encontra aí. Um beijo para todo mundo. E Maracanã, obrigado por tudo.